Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up until... Fala galera, voltando agora aqui com vocês, e como vocês viram aí no vídeo, o modelo aqui da Nike, já vou mostrar aqui pra vocês o nome do modelo, é o Nike Renew Ride 3, tá aqui o código barras, o QR Code, o modelo aqui feito no Brasil, aqui no nosso BR mesmo, tá aqui a caixa aqui padrão aqui da linha Renew, tá aqui a parte lateral dela, parte de cima aqui da caixa, vou tirar aqui o modelo para dar um bisu pra vocês, e tá aqui galera, a parte lateral aqui do modelo, a parte traseira aqui do mesmo, a outra lateral, as laterais aqui são equivalentes, não tem diferença entre elas, elas são iguais, parte aqui do bico do tênis, do cardaço e também aqui da língua do modelo, a parte aqui da entressola e também aqui a parte da sola, uma sola aqui excelente, tem um grip muito bom, tem borracha aqui na extensão inteira aqui da sola, aqui a parte da entressola, eu particularmente gostei aqui do conforto desse modelo aqui, tanto aqui na parte de trás, quanto aqui na parte da frente, ele é bem confortável, não é tão leve assim, mas ele é bem confortável, tem uma pisada bem macia, eu gostei bastante, tá aqui a parte da boca do tênis, vou tirar aqui a palmilha, para vocês poderem conferir, e tá aqui pessoal, a palmilha do tênis, tá, a palmilha aqui na espessura de mediana, até grossinha na verdade, tem aqui uma maciez também muito boa, vem na cor preta aqui na parte de
cima, vem estampado aqui, Nike Renew aqui na palmilha, e aqui a língua, com a etiquetinha, na verdade a etiquetinha não está aqui, a etiqueta aqui do T-Stands, vem na parte lateral aqui do modelo, aqui bem difícil de mostrar pra vocês, mas eu vou tentar aqui focar a câmera, e tá aqui galera, QR Code e mais informações sobre o modelo, e galera, esse foi o vídeo aqui mais uma vez aqui no canal, bem objetivo mesmo, pra demonstrar esse modelinho aqui no pé, qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários aqui embaixo, que eu vou sim tentar responder a todos da melhor forma possível, sempre visando aí ajudar vocês de alguma forma. Então galera, até o próximo vídeo e até o próximo tênis. Tchau, tchau galera!